Muito obrigado por essa noite, galera. Foi incrível passar esse momento com vocês. Mais uma vez, essa banda maravilhosa. Dani Martinsr no teclado. Santos no baixo. Silas Júnior na bateria. Muito obrigado a todos. Gostaria de agradecer também ao Bruno do Café, aos professores da Escola de Música da UFMG, que são banca do palco UFMG e permitem que a gente possa também estar aqui nessa noite. E eu, Davi Lobo, na guitarra.